agora do inglês para o mineirês, de trem a nó. Bora descobrir agora como que os mineiros dão um toque especial ao nosso português. A cada geração surgem mais e mais palavras e expressões diferentonas e muitas super divertidas e curiosas. A nossa equipe foi para as ruas para saber quais as gírias que estão na boca do povo e fazem parte do vocabulário de muita gente. Olha que legal. Me conta aqui, cefraga, o que significa ficar de butuca? E peleja, essas são algumas das muitas gírias que fazem parte do nosso cotidiano. E hoje eu tô aqui, no coração de BH, para descobrir se o significado dessas expressões também estão na ponta da língua do povo. Será que todo mundo realmente entende o que está sendo dito? Vamos ver. O que significa fraga? Cefraga, por exemplo? Pegar alguém no flagrante. Não. Você saca, né? Errou! O que que significa peleja? Não, tô pelejando com isso aqui. Sofrendo, tô lutando muito pra isso. Pelejando. O que que significa você ficar de bituca? Com raiva. Ficar de bituca? Não. Não consegue, né? O que você acha que significa maladeza? Maladeza, no meu modo de pensar, é uma pessoa que tá pensando mal. E a gente ainda foi falar com um linguista para entender o universo das gírias. As gírias são palavras comuns da língua, como quaisquer outras palavras. A grande questão é que as gírias, elas tendem a ser utilizadas em sentidos específicos. E sempre por grupos sociais específicos, constantemente em interações de fala e de escrita mais informais. Mineiro, uai, trenzinho, que trenzinho, que pãozinho, né? Eu tenho muito costume de falar uai, não viaja. Quais gírias você tem costume de usar? Mano, Zé, pode crer, de rocha, essas gírias mais mineiras. Isso que a gente chama de gíria tá envolto em alguns mitos. O primeiro mito é o mito de que a gíria é algo menos do que uma palavra, e isso não é verdade, né? As pessoas parecem considerar que existem as palavras e as gírias lá embaixo, né? Mas na verdade as gírias são palavras da língua portuguesa como qualquer outro tipo de palavra. Tem alguma gíria que você tem costume de usar? Trem bom, uai. É, acorda, sangue bom. Sangue bom é gente boa, né? Isso é gíria, isso é bonito. É quando o cara também tá na rua e o cara me dá um help, me dá uma moral, isso é bonito também. Eu acho que essa é a melhor gíria que tem, é uma gíria muito forte. Já um segundo mito, muito importante de ser considerado, que é o mito de que somente jovens ou pessoas marginalizadas pela sociedade são pessoas que vão utilizar gírias. Isso também não é verdade. E outra também, né? É de menor. E aí, menor? Menor pra mim não cabe bem, porque é horrível. A gíria mais que eu tenho notado é o pessoal falando de tanto rapaz quanto moça, falando de velho. Ô velho, ô velho, quer dizer, até a moça chama de velho. É isso que me incomoda. O terceiro mito que circula a ideia da gíria é o mito de que o falante que emprega a gíria não sabe o que está fazendo. Porque, na verdade, o falante sabe muito bem o que ele está fazendo. A gíria, ela atua como uma espécie de estratégia discursiva desse falante para estabelecer um vínculo maior com os grupos sociais com os quais ele está interagindo. Uai. Uai é uma gíria nossa daqui de Minas, saca? Tipo, você tá conversando, você pensou, uai, como assim, tá ligado? E aí, Dani, você costuma falar gírias também? Quais você mais fala? Eu costumo falar muita gíria. Não sei se vai dar tempo de tanto. Uai, aqui em Minas tudo é trem, né? Você tá doido? Até é difícil falar uma frase sem citar uma gíria, né não? Nu, eu adoro. E vocês? Mandem pra gente, pras nossas redes sociais, pra gente saber o que você gosta.